Receber é uma arte. A gente gosta de falar nisso toda semana, porque cada vez mais as pessoas recebem nas suas casas e é tão bom a gente receber, não é? E quando ó, a gente tem a curadoria dele, é muito melhor. Júlio Cardoso hoje vai falar de porta guardanapos, não é, Júlio? Um pequeno detalhe, né, que faz uma diferença incrível. Não, total, eu acho que ele finaliza uma decoração de mesa, não é? Aqui a gente trouxe até algumas, várias opções, né? Para ver como essa peça é importante, a gente pode. Eu tenho usado bastante essa coisa de sobreposição de guardanapos, que dá um visual bem bonito. Fica lindo, não é, Júlio? Mas olha a diferença que um porta-guardanapo faz numa composição. Bah, toda. Olha aqui, ó, gente. Tudo que é bonito fica ainda mais bonito, né? Com um porta-guardanapo diferente, temático, às vezes até, né? Esse de cobra eu amei. Olha aqui, olha que coisa mais linda, gente. Detalhe super bonito na mesa. Esses de insetos também estão maravilhosos, os que estão super em alta, não é, Júlio? A gente tem usado bastante esses de com bichinhos, assim, com temáticos. E até esses, tipo, fundo de conchas, frutas. Pois é, as conchas elas vão estar super em alta na moda nesse verão, nos acessórios. E pra gente receber na praia também fica lindo, não é? Ou até na cidade mesmo, na época de verão, não é? Tem esse de linha que eu gosto bastante, assim, ele é um porta-guardanapo. Ele é bem clean, não é? Bem elegante, não é? Bem elegante, e fica bem bonito. Olha que bonito. Numa composição, ó, seja ela um casamento, um jantar e tal. Me diz uma coisa, Júlio, o porta-guardanapo também pode ser usado, por exemplo, se tu vai fazer um serviço americana? Na verdade, o porta-guardanapo ele serve mais para serviço de mesa posta, né? Tá. Quando a gente quer fazer algo mais serviço americano, ele pode vir numa coisa mais temática, assim, mais decorativa realmente. Tá. Mas não é a utilidade dele. A utilidade dele realmente é para a mesa. Quando a mesa é posta, aí pode brincar de maneira da maneira que quiser, né? E eles precisam ser todos iguais ou dá pra fazer não, isso é engraçado. Esses dias uma cliente levou dois porta-guardanapos e misturou, assim, e botou os bichos usou dois junto com as... Que interessante! Então, assim, o legal é misturar, é brincar. Tá, mesmo misturar, assim, nos pratos da mesa, assim. Mesmo misturar. Fazer diferentes. Fica bem bonito e desde diferente. Desde que eles conversem entre claro, tem uma composição, claro, sempre pensada antes, né? Esses com tema marítimo são lindos também, ó. Olha que lindo. Com conchas, ostras. E... Eu acho que quem tem uma bela casa na praia é obrigado a ter os de conchas. Olha que lindo, gente. Super bonitos e charmosos, assim, em qualquer tipo de composição. Esses de limões sicilianos. Esse de limão siciliano eu trouxe porque a gente tem a louça de limão siciliano, então. Sim, e daí ele fecha. Olha que coisa mais linda. Super lindo que fica num porta-guardanapo assim, ó. Maravilhoso. A louça tem a composição, tem a cor e tem o porta-guardanapo. Ele é tão importante quanto o arranjo de mesa, não é, Júlio? É, tu usa interessantes e tal. Um porta-guardanapo desse, tu não precisa de um arranjo floral. É, e cada guardanapo, cada porta-guardanapo fecha uma composição diferente. Ó, tu vê que a gente fez ali com a flor orquídea pink. Sim. Deu um visual com a flor rústica, dá outro visual. Com esse aqui que eu acho muito bonito também, que é ele parece uma chuvinha de metal. Não, assim, ele é maravilhoso. Então assim, ó, se tu botar um lado do outro, eles ficam lindos e ao mesmo Júlio, tempo completamente diferentes. Qual é, como você sabe, toda semana a gente fala aqui que esse é um serviço que a sobremesa oferece pra você. Você pode alugar um prato, dois pratos, o que quiser pro seu evento, não é? Isso. Como é que é cobrado o porta-guardanapo? O porta-guardanapo, eles são assim, ó, eles vão de R$3,50 a R$7,50. Tá, os mais elaborados, os mais finos, assim, os mais que envolvem metal, peças mais diferentes, assim, ficam na faixa de R$7,50. Os que são feitos por... Tem algumas coisas que são feitas aqui, tem outras coisas que são... Então é a partir de R$3,50. E o preço máximo R$7,50. R$7,50, Então vale muito a pena, não é, Júlio? Porque nem todo mundo tem uma variedade dessas. E também, assim, ó, cada coisa é por um motivo diferente. Claro. Pra fazer um jantar com um motivo mais...
Uma coisa safari. Uma safari, é, já fica super bem, né? No, claro. No mapa, assim. E dá até pra fechar com esse aqui junto, não é? Então, se quiser. Claro, se quiser fazer uma composição, misturar. E essas composições todas vocês auxiliam, né? A gente auxilia aqui. Normalmente a gente faz uma pré-montagem aqui, a pessoa já leva a ideia. Já fotografa no celular. Já vai tudo meio pronto. É isso aí, essas são as facilidades da sobremesa para quem gosta de receber ou para quem tem o seu evento pequeno, seja grande, seja pequeno, qualquer evento, qualquer não é? A sobremesa pode estar presente com você, é só entrar em contato, porque os orçamentos, gente, valem muito a pena, muito mais a pena do que a gente sair atrás de uma louça que tu não vai ter nem onde guardar, ou então de procurar portas guardanapos ou guardanapos diferentes, não é? Normalmente quando a gente procura a gente não acha, né? É verdade, mas a sobremesa tem tudo, né? Aqui a gente normalmente tem um acervo bem grande de porta guardanapos e tal, e algumas coisas a gente produz também. É isso aí, o showroom da sobremesa fica aqui na Bordini, número... 231. 231, e nós queremos você aqui.